vai mais se repetir. Eu volto. Tamo junto. Américo, muito obrigado por trazer minha carteira, meu irmão. Caramba, será que o Miguel vai querer falar comigo, cara? Até que ele toca bem, né? Toca, ele tem um dó, um ré, talvez um mi. Ele já sabe que eu já vi hippie tocando Jimmy Cliff, Bob Marley, agora tocando Zezé de Camargo, Luciano, entende, safado, cara? É. Tá maluco aqui, depois tu faz um... É sustenido. É? Uma dedilhada, né? Eu tô ligado, eu conheço. E um mi em cima de si, sem dó no sofá. O perigo é se relar. Desde quando tu entende violão? Desde que eu comecei a namorar a unha. Ela vai falar que a minha sofá não é um violão. Ela tá mais pra siri. Siri? Gaita. Ah, dá um tempo. O dia que eu saí de casa, minha mãe me disse, filho, vem cá. Isso é recado, vai voltar a morar com a mãe. Eu vou lá falar, calma, rapaz. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar. Te chamou de destino, vai te jogar contra a parede. Rapaz, eu vou lá falar com ele. Calma. Ô, Miguel, olha só, eu mudei de ideia, Miguel. Você pode levar seus amigos lá pra casa, né, pra poder fazer yoga. Inclusive, a energia ruim não vai estar lá. Ah, o senhor vai viajar? Não esculhamba, né, Miguel? Eu, hein, quem vai viajar é a Doralice, né? Gratiluz, ó. Eu vou levar a galera, o senhor não vai se arrepender. Quem são? Apresenta pra... Esse aqui é o Bunda Seca, Sete Erva e o Laricão. Ih, esse é o Bunda Seca? É o Bunda Seca. Bunda Seca tinha que ser aquele. Esse aqui é o Sete Erva. Esse tinha que ser o seu Rodolfo. Ele parece o seu Rodolfo. Olha o Laricão te olhando, Não, brincadeira. Vamos meditar. Ah, tirei o pau no lugar. Adotei, na verdade, um gato, tô, e depois... Pois vem, me foguei, gay. E tem muito carinho, oi, e castrei, trei. E depois. Miau! Ô, Miguel, ensina a meditar com a tua galera aí, ensina. Eu quero, pô, ter essa energia, não, minha galera? Vamos começar pelo relaxamento. Isso, vamos se soltar, isso. Eu quero ficar com a alma leve. Isso. Só se for a alma mesmo, porque o corpo é difícil, né? Oh, pelo amor de Deus, Américo, aqui é amor, ó. Amor. Olha, obrigado, universo. Obrigado, gratidão, universo. Obrigado, universo. Tem maluco aqui. Caramba. Obrigado, universo. Ah, o que seria de nós? O que é isso? Você tá mexendo nas minhas coisas? Bem que eu queria, mas você não autoriza ou não colabora? Ah, deixa de palhaçada, você é maluca, é? Vem cá, o que é que você quer? Eu quero sair de casa. Eu tava procurando a minha chave reserva que eu guardava aqui nesse quarto na época que esse quarto era meu. Mas agora que você chegou, eu posso sair. É, tá bom, você ficou presa, né? Eu vou abrir pra você. Ah, vai abrir pra mim? Ah, então eu também vou abrir pra você, mas tem que ser uma rapidinha. Você é meio desorientada, né? Você precisa tomar um chá de bússola, sabia, Doralice? Ah, é? É. Pois você não sabe o que você tá perdendo. Ah, para com isso, que pra certas coisas eu tenho meu corpo fechado. Para de papo, tá? Que eu tenho mais o que fazer, tô com atrasada, tá? Vai lá abrir a porta pra mim. Ai, meu Deus. Eu vou, mas mantenha a distância, tá, meu amor? Salve as ervas da Amazônia, da feira e do sacolão. Essa limpeza espiritual vai ser top. Ih, eu esqueci o incenso. Eu vou lá pegar, cara. Esqueci o incenso.